de hoje, a Gwen e o Homem-Aranha vão estar quebrando o pau no Parque dos Órgãos. E, o mais incrível que parece, a Gwen vai chamar o seu próprio filho para investigar o seu pai e encontrar os segredos dele com a Carlinha. Você tem que acompanhar esse vídeo até o final para ver o que vai acontecer, se a Gwen vai ou não dar o troco no Homem-Aranha com o Homem-Aranha das Trevas. Bora pro vídeo e deixa o like, porque aqui é uma brincadeira sensacional todo dia. Gwen, por que que você tá brava comigo? Ai, eu estava muito triste. Ai, meu Deus do céu, a gente vai começar essa aventura com uma discussão. Não, ai, não. Isso é muito ridículo, macho escroto. Peraí, peraí. Mais do meu lado, você fica puto. Calma, eu quero entender. Por que que você tá brava comigo, mulher? Ai. Família tradicional brasileira. Não. O seu soco é muito potente, mas calma, vamos conversar. Explica. Por que que você tá brava? Porque eu quero que nossa família seja uma família tradicional brasileira. E eu não quero que você ande com essas biscates. Ah, mas, meu amor, eu não tô andando com ninguém. Você viu alguma coisa? Você viu... O que que você viu? Ai, eu vi você com aquela menina de gracinha no seu WhatsApp. Ah, você tá me... Quem mandou você mexer no meu WhatsApp, meu amor? Jesus, eu acordei e eu tive uma mensagem de Deus. Mexai-vos, celulai-vos, homens. Aí eu fui pegar o seu celular e eu vi... Ai, quem é essa tal de Claudinha? Me respeita, seu machista. Ai, mulher maluca, eu não tenho nada secreto e nada escondido de você. Eu vou dar o fora daqui e você... Ah, quando você melhorar, eu vou te voltar de volta. Homens, tchau! Ai, eu estou muito triste. Eu vou ter que descobrir o segredo do meu homem. Eu tenho certeza que ele está me traindo com aquela Claudinha. Ai, Claudinha Leite. Ai, eu vou ter que pedir ajuda pro meu filho. Porque eu não quero me envolver mais nesse caso. Ai, eu vou chamar meu filho no WhatsApp. Aqui... Grupo no Telegram, mulherescornos.com. Ah, vai te cantar, vai. Tá, vou atrás do meu filho. É, galera, a briga tá difícil, cara. Deixa o like aí pra que todas as brigas nas famílias acabem assim e tudo dê certo. É sério, energia positiva e pensamento positivo. Agora bora acompanhar o resto dessa aventura e deixa o seu like. Oi, bebê Gwen. Você é minha amiguinha e eu gosto muito de você. Olha só. Ah, eu vou comprar aqui pra você um refresco de limão. O que que você acha? Cara, de limão. Ai, ela não gosta de limão. Já dei uma bola fora, rapaz. Essas mulheres são malucas. Eu acho que eu vou comprar um refresco de morango. O que que você acha? Ah, eu acho que ela gostou. Vai deixar aqui refresco de morango. Agora eu vou sair ali pra fora pra poder... Que barulho é esse? Uma bomba! Filho, o que está acontecendo, filho? Ai, mamãe, ajuda! Isso foi culpa sua, tinha uma bomba aqui e acabou me explodindo! Claro que não, filho, isso deve ter sido obra de algum vilão! Ai, mãe, eu tô sendo perseguido por vilão e eu não posso nem ter um tempo livre com a minha amiguinha! Mamãe, eu vou lá ter um tempo com ela e depois nós conversamos! Não, volte aqui, bebê, pelo amor de Deus, volte, bebê! Ah, mamãe, por quê, mamãe? Para de encher meu saco! Preciso da sua ajuda, filho. O seu pai, eu acho que a mamãe está sendo chifrada. Ah! Mamãe, como assim? O papai é um cara mais fiel do mundo que eu conheço. Mas talvez ele tenha sido amaldiçoado pela bruxinha. Ai, meu Deus, Laga! Ou pelo Homem-Aranha do Mal. Sim, ele pode ter sido amaldiçoado pelo Homem-Aranha das Trevas. E daí o que acontece é que... Droga, eu estou sendo corna. Ele está beijando uma tal de Carlinha. Carlinha Leite. Carlinha Leitinho? Olha, mamãe, eu acho que a senhora pode fazer assim. Eu vou atrás do papai e
Ai, que beleza que eu dei um perdido naquela surtada maluca! Uau! Agora sim, eu posso dar um perdido nela e ir atrás aqui de quem realmente eu me importo. Ai, agora eu vou pra essa lagoa. Cheguei aqui no parque! Oh, seus jogadores de golfe! Por um acaso vocês viram um cara maior que eu, que é meu papai? Não, não vi não. Vocês não viram? Você não importa? Você tá falando que não se importa, rapaz? Não, não vi não. Ai, vamos se ferrar. É isso. Ai, meu Deus. Peguei aqui o taco de golfe e vou te dar um monte de porrada só porque você... Peraí, ele me levou até meu papai. Olha ali, meu papai. O que que ele tá fazendo, papai? Eu vou espionar ele. Eu vou seguir ele até o lugar secreto dele. Ele tá parado. Ai, ai, que beleza. Agora, finalmente, eu vou fazer o que eu sempre quis fazer. Tomara que quando ele não me veja. Quando a minha mulher para de encher a merda do saco. Pescar! Ele tá pescando? Isso que é o negócio secreto dele. Ai, ai. Finalmente eu posso pescar, porque daqui a pouco eu vou pro meu lugar secreto. Deixa eu me esconder aqui pra ele não me ver. Tomara que ele não me veja, tomara que ele não me veja. Hã? Ele não pode me ver aqui. Eu acho que aqui tem umas carpas bem maiores. Ai, meu Deus, ele veio pro meu lado! Deixa eu passar, eu tenho que ir mais longe dele, sem ele me ver. Pronto, deixa eu me esconder atrás desse banco. Parece que eu quase vi alguma coisa. Ai, graças a Deus. Ai, ai, aqui parece que os peixes estão muito mais assanhados. Ele tá bem mesmo perdidinho na vida, infectado pelo Homem-Aranha das Trevas, porque ele não consegue me ver. Tá, bom, agora que eu já pesquei o suficiente, eu vou para o meu esconderijo secreto. E a Carlinha deve estar por lá. Carlinha? Ai, meu Deus, eu vou ter que seguir ele até esse lugar secreto. Ele vai pegar meu carro, ele vai pegar meu carro. Eu vou entrar no carro sem ele ver. Meu Deus do céu, o papai tá no meio do multiverso, cadê ele? Ele tá no outro carro ali, deixa eu entrar. Tomara que ninguém me persiga. Deixa eu entrar. Pronto, entrei no carro sem ele ver. É, galera, o Homem-Aranha tá cegueta mesmo. Beleza, ai, estou chegando na minha localização secreta. Ai, eu tô há 2 horas aqui. Ave Maria. Olha lá, olha lá. Deixa eu ver qual é. Ali é o bunker secreto do papai. Na igreja. Não, aqui tá fechado hoje. Ai, vou ter que ir pela entrada dos fundos. Ai, meu Deus, sim. Eu vou entrar no carro sem ele ver. Pronto. Ai, tomara que ele tá olhando pra trás pra dar rei, não me viu. Essa é a entrada dos fundos? Ai, meu Deus. A gente tá chegando, cara. Nossa. É um hotel 5 estrelas. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Ninguém pode me ver, porque é secreto. Onde tá o lugar secreto? Deixa eu ver. Deixa eu seguir ele pra não perder. Eu não posso perder esse cara, não. Agora é só eu entrar dentro dessa lixeira. Meu Deus. Ele vai entrar. Ah, ele entrou. Ele tem que tossir ali na frente. Deixa eu ver se eu também consigo. 1, 2, 3 e... Ai, meu Deus. Chegou aqui. Olha quanto carro secreto no banquete do papai! Ei, tem uma mulher lá, quem que será que é? Tô com... Ele tá tossindo. Carlinha, minha docinha! Ai, meu Deus, a Carlinha tá lá! Oi, Carlinha Leite! Ah, eu vou tirar foto! Deixa eu pegar esse carro aqui. Eu vou correr daqui porque eu já tirei a foto. Não! É um garoto! Não, garoto, toma! Ai, meu Deus, o papai me viu! Eu vou embora daqui, vou contar tudo pra mamãe! Sua mãe, não! Ai, tchau! Ah, Gwen, você tá me dizendo que eu joguei maldição? Eu não joguei maldição em ninguém, não! Você jogou sim, gato. Não. Meu homem. Por isso que ele tá me chifrando. Não, claro que não. Olha, eu não vou beijar ninguém aqui, não. E eu vou dar um fora daqui antes que você... Ai, não. Calma. O quê? Vem cá, Boff. Hã? Ai, que eu te achei muito bonito. É, galera. O Homem-Aranha teve o troco. E aí ela beijou o Homem-Aranha das Trevas. Sensacional. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Um beijo pra vocês, até mais e tchau.